Traiana FM. Traiana FM. A Traiana toca nova voz com a música. Novidade toca primeiro na Traiana. Aqui você se conecta com os lançamentos. Traiana FM. É tudo que a ilha gosta de ouvir. É por isso que nós somos a primeira. Yeah, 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 yeah. Música e emoção do ar. Traiana FM, a sua melhor onda. ZYX 760 760. Traiana FM 104,9 MHz. Mosqueiro, Belém, Pará, Brasil. Vai começar mais um sucesso com a marca da primeira do seu rádio. Traiana FM, entre nessa onda. Entre nessa onda. Ei, menino, ei, menina. Já vai começar o programa Fácil de Bom. Vambora! Vambora, liga o rádio, vambora, liga a geladeira, a televisão, pessoal. Tá lá, tá ao vivo. Vambora, gente, bora, que tá no ar o programa Fácil de Bom. Escuta aí. Bolso no coração! Já estamos por aqui na 104,9 FM. Vambora acordar, pessoal! Vamos deixar o zap pra trás! Bora deixar a rede! Vai começar a bagunça! Vambora! Sangue bom! Égua, pai d'égua! Pai d'égua, pai d'égua, pai d'égua! Tá lá o programa! Égua! Fala, sangue bom! Ao vivo e a cores pra todo o Brasil, inclusive pra Moca, meu irmão! Brasil! Hoje, dia 1º de abril, dia do homem! Verdade, sim, meu irmãozinho. Hoje em especial, eu estou com o meu príncipe, o meu mais novo príncipe nos picapes, o príncipe de ouro da Moca de hoje, o meu príncipe encantado, Ray Moraes, não teve presente aqui, mas o meu príncipe Marcelinho. Sou eu. Marcelinho. Marcelo Adrian. Marcelo o quê? DJ Marcelo Adrian. É o príncipe negro, meu irmãozinho. Vamos subir batendo forte, Marcelinho. Eu, Marcelinho e a minha diretora, Patrícia Leite, meu irmãozinho. Bate, Marcelinho. Bate, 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 bate. Bate e sobe. Sobe essa sequência. 1º de abril, dia do homem, meu irmão. Dia mundial do homem. Vambora, Marcelo. Batendo! Oh, que beleza, que maravilha! Bora ligar a televisão, meu irmão! Desliga! Quer dizer, desliga a televisão! Desliga a geladeira, o ar-condicionado! Dá uma bicuda na cama! Quebra tudo dentro de casa! Sai correndo nu! Vai pra casa do vizinho, liga no rádio dele! Escuta! Escuta o programa! Fala, sangue bom! Onde é o programa, Marcelinho? Tá legal! A rádio bacana! Subindo, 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 subindo! Bora pegando os cangotes, bora pegando os cangotes, bora pegando os cutiços! Bora beijando, bora cheirando, começando pelo dedinho do pé, meu irmãozinho! Pode contar mentira, que hoje tá liberado! Pode prometer tudo, pode dar, prometer 100, 200, 500 mil! Pode dizer que tem carro, Camaro, pode dizer que tem apartamento, pode dizer que tem casa com piscina, que tá tudo liberado, né, Marcelo? Sobe, é contigo, meu príncipe! Fala, sangue bom! Ao vivo, vambora acordar pra cuspir, pessoal! Estamos ao
apresentando Fala Sangue Bom. É assim como você, meu irmão, na melhor rádio. Fala FM. A rádio bacana de Mosqueiro.